essência sempre, Deus. Glória a Deus. Amém.
Sejam todos bem-vindos à casa do Senhor. É uma alegria receber cada um de vocês aqui. É uma alegria todos estarmos aqui na presença de Deus para louvar e engrandecer o nome do Senhor. Quem está nos acompanhando online também, seja muito bem-vindo. Vamos louvar e engrandecer o nome do Senhor nessa noite. Se quem pudesse, coloque de pé, vamos orar ao Senhor. Pai amado, nós te agradecemos, Senhor, por esse dia. Obrigado, Deus, porque estamos aqui em tua casa, Deus, na tua presença, Senhor, para louvar e engrandecer o teu santo nome. Obrigado, Deus, pela sua bondade. Obrigado, Senhor, porque o Senhor tem nos sustentado dia após dia, Pai. Seja conosco, Senhor, em mais uma noite de louvor e de adoração ao teu santo nome. Que nós possamos, Senhor, estar com o coração aberto e os ouvidos atentos para ouvir a tua palavra, Senhor. Usa, Senhor amado, cada um que estará aqui nessa noite falando da tua palavra. Usa a vida do pastor Augusto, Senhor. Que o Senhor possa nos usar como instrumento, Senhor, nas tuas mãos para encher, ó Deus, o teu povo da tua presença, Pai. Derrama, Senhor, da tua presença neste lugar, nessa noite. Em nome de Jesus. Amém.
aleluias. Glórias ao nome do Senhor. Que o reino do Senhor venha sobre nós nessa noite, amém? Nosso Pai, que o Seu nome seja mantido santo. Venha o Teu reino. Dá-nos hoje o alimento necessário para viver, o pão de cada dia. Perdoa os erros que temos cometido, como perdoamos quem nos ofendeu. Não nos deixes cair em provações severas, mas livra-nos do mal. Venha o Teu reino, faça a Tua vontade. Teu nome seja mantido santo, venha o Teu reino. Dá-nos hoje o alimento necessário para viver, o pão de cada dia. Perdoa os erros que temos cometido, como perdoamos quem nos ofendeu. Não nos deixes cair em provações severas, mas livra-nos do mal. Venha o Teu reino, faça a Tua vontade, seja assim na terra como é no cantar um louvor agora que fala sobre a essência da adoração. Nós precisamos, irmãos, voltar à essência da adoração do Senhor. Aquilo que nos leva diretamente à presença de Deus, né? Às vezes a gente deixa o nosso dia a dia nos afastar, o nosso dia a dia nos distancia de adorar o Senhor, né? Às vezes a gente se envolve em tantos problemas, se envolve nos nossos na nossa rotina. E essa essência que a gente tem de adorar o Senhor, nós somos criados para isso, para adorar e louvar ao nome do Senhor. E isso às vezes se perde em meio ao nosso dia a dia, em meio às nossas rotinas.
Então nessa noite eu convido você a voltar à essência da adoração, a voltar a adorar ao Senhor de todo o seu coração, no dia a dia, no seu carro quando você está indo para o trabalho, na sua casa quando você está preparando sua comida, quando você está tomando banho. Adore ao Senhor de todo o seu coração, se entregue diante do Senhor e coloca todo o seu coração diante dele para adorá-lo em espírito e em verdade. Quando a música esmorece, o resto desaparece. Simplesmente a ti me achego. Ansiando oferecer algo de valor, abençoar teu coração. Desaparece, simplesmente a ti me achego. Ansiando oferecer algo de valor pra abençoar teu coração. Mais que uma canção eu te darei, pois apenas uma canção não é o que queres de mim. Mais profundo busca, Senhor, do que os olhos podem ver. Queres meu coração. Pelo que eu fiz nela.
seja louvado. Vocês podem se assentar por um minuto. É uma alegria enorme receber cada um de vocês hoje aqui para esse dia de festa, dia de apresentação. As crianças já podem acompanhar as professoras. Espero que esteja tudo bem contigo, espero que você tenha passado bem a sua semana. E que legal, bom ver o Laércio aqui. Seu Laércio, seja muito bem-vindo, viu? Prazer enorme ter o senhor aqui conosco, cada um de vocês aqui. Meu tio Paulinho também, que serve como pastor na Igreja do Avivamento Bíblico. Deus abençoe, tio Paulinho, prazer enorme ter você aqui conosco também. Cada um dos irmãos, Gilmar, Márcia, Sérgio, tanta gente querida aqui entre nós. E nesse momento eu quero falar um pouquinho, Mateus, Larissa, sejam bem-vindos. Eu quero falar um pouquinho com vocês sobre generosidade. Nós temos aprendido que tudo aquilo que nós recebemos de Deus deve ser dividido, deve ser compartilhado. E nada que nós temos é propriamente nosso. Nós estamos nessa terra como passageiros, como peregrinos. E nesse processo de peregrinação, que realmente nós sejamos a mão generosa de Deus para aqueles que sofrem, a mão generosa de Deus para aqueles que têm alguma dificuldade. E nós precisamos repartir, dividir e compartilhar aquilo que Deus tem nos dado. Se você deseja fazer isso hoje, contribuir financeiramente com essa igreja, você pode dar um sinal com a sua mão. O senhor Valmir pode te auxiliar, a Charmene também e o Fernando também podem te auxiliar. Vocês que já fazem isso no decorrer da semana através do Pix, da conta bancária da igreja, também é um momento de agradecimento, é um momento de gratidão, tá bom? Vamos orar e vamos agradecer a Deus. Pai, muito obrigado. Nós te louvamos, Senhor, e te agradecemos por todos os recursos que o Senhor tem nos dado. Pai, que a tua boa mão esteja sobre nós e que o Senhor abençoe esses recursos. No nome do Senhor Jesus, amém e amém. Lado. Todo ao me dar a salvação.
Que legal, bom demais. Andréia, seja bem-vinda. Bom ter você aqui conosco também. Alana e o Marcelo. Cadê a Alana e o Marcelo? Jean e a Letícia também. Que legal. Bom, gente, nós estamos numa série de mensagens. Estamos fazendo a exposição de Mateus capítulo 5 até o Mateus capítulo de número 7, o famoso Sermão da Montanha. E hoje nós vamos nos dedicar a Mateus capítulo de número 6, do versículo 5 ao versículo 8. O tema dessa série de mensagens é Blessed, abençoados. Nós estamos falando de textos que têm uma relação com pessoas que são abençoadas, e Jesus estava dando esse grande discurso a esse público. Então, se você puder, se você tiver a Bíblia aí próxima de você, é Mateus capítulo 6, nós vamos ler do versículo de número 5 até o versículo de número 8. Diz assim a palavra de Deus, ouça com fé: e quando orardes, não sereis como os hipócritas, porque gostam de orar em pé nas sinagogas e nos cantos das praças, para serem vistos dos homens. Em verdade vos digo que eles já receberam a recompensa. Tu, porém, quando orares, entra no teu quarto e fecha a porta. Orarás a teu pai que está em secreto, e teu pai que vê em secreto te recompensará. E orando, não useis de vãs repetições como os gentios, porque presumem que pelo seu muito falar serão ouvidos. Não vos assemelheis, pois, a eles, porque Deus, o vosso Pai, sabe do que tendes necessidade antes que lho peçais. Vamos orar ao Senhor? Pai, muito obrigado. Te agradecemos, ó Deus, pela tua palavra. Que o Senhor nos abençoe, que o Senhor fale ao nosso coração e que o teu Espírito nos dirija nesse momento. Nós oramos em nome de Jesus. Amém e amém. Tem um escritor cristão famoso chamado C.S. Lewis, e ele escreveu um livro, Cartas de um Diabo a um Aprendiz. A proposta desse livro é mostrar como é a vida cristã vista pelo lado oposto, vista pelo lado do inimigo. E ele tenta, nesse livro, o tio assume esse papel de ensinar o seu sobrinho sobre como ele deveria viver de forma contrária ao cristianismo, como ele deveria ser um aprendiz do mal, como ele deveria ser um aprendiz do diabo. E é muito interessante que tem um capítulo nesse livro dedicado à oração. E uma das frases que mais me chamam a atenção nesse livro, se você não leu, eu recomendo que você faça essa leitura, é um livro muito interessante. E tem um momento que ele vai dizer exatamente assim, o tio ensinando ao sobrinho: a melhor coisa a se fazer, se possível, é afastar-se completamente do paciente. Ele está dizendo do paciente, do cristão ou do crente. E essa ideia de afastar-se o paciente em questão é levá-lo ele distante de uma vida de oração. Então ele está dizendo assim: olha, o quanto mais distante nós formos capazes de deixar o cristão longe de uma vida de oração, de uma vida de relacionamento com Deus, mais a nossa tarefa vai ser muito bem sucedida. Então, qualquer intenção que qualquer cristão tenha no mundo acerca da oração, nós vamos mover contra, nós vamos tentar distanciar esse alguém, esse cristão, de uma vida de relacionamento com Deus. E o tema que eu quero trabalhar hoje, o texto que nós separamos, é exatamente relacionado à nossa vida de oração. A oração não é uma opção. Todos nós que estamos aqui, independente da nossa forma de crer, independente da nossa religião, nós vamos expressar de alguma forma as nossas intenções a Deus, ao objeto da nossa devoção. Nós vamos de alguma forma tentar colocar o nosso coração em relação a alguém superior, a uma divindade. E nessa história de C.S. Lewis, ele está dizendo: olha, vamos afastar os cristãos de uma vida de oração.
porque eles sabem que uma vida de oração é uma vida poderosa, uma vida de oração rompe barreiras, uma vida de oração traz o invisível a ser visível, traz o impossível a se tornar possível, porque quando nós estamos orando, nós estamos recorrendo ao Deus Criador, aquele que tudo pode, aquele que vai além das nossas próprias forças, nós estamos buscando uma intervenção de Deus no meio do caos da nossa vida. E no versículo 5, nós vamos perceber palavras de Jesus: e quando orardes, não sereis como os hipócritas, porque gostam de orar em pé nas sinagogas e nos cantos das praças, para serem vistos dos homens. Em verdade vos digo que eles já receberam a sua recompensa. Jesus está dizendo: olha, existem pessoas que oram. E o começo do versículo 5 é bem interessante, que ele diz assim: e quando orardes, ele não está colocando numa possibilidade de não oração, ele está dizendo: olha, todos oram, todos têm uma fome por Deus, todos buscam uma relação com o Deus Criador. Quando Deus criou o ser humano no jardim do Éden, ele soprou sobre as narinas desse homem a alma vivente, e essa alma vivente, ela pode ser traduzida como uma garganta faminta. Todo homem, por mais isolado que ele seja, ele tem fome por Deus, ele deseja Deus, ele tem um vazio no seu coração que precisa ser preenchido com essa relação com o próprio Deus. Por isso Jesus está dizendo: olha, quando orardes, não sejam como os hipócritas, não sejam como aqueles que não agem com verdade, não sejam como aqueles que estão usando uma máscara e manipulando a sua própria vida, querendo passar uma imagem de pessoas boas, sendo que todos nós somos maus. A gente já conversou isso diversas vezes aqui na igreja, que todos nós somos pecadores falidos, que aquela ideia que nós temos, ou que muitas pessoas têm, que existem pessoas boas e que existem pessoas más, essa não é uma ideia bíblica. A ideia bíblica, segundo Romanos 3:23, é que todos pecaram e todos carecem da glória de Deus. Na visão de Deus, todos são maus. Na visão de Deus, todos carecem da obra do Salvador Jesus Cristo. Na visão de Deus, todos nós estamos debaixo da condenação eterna do pecado, e somente a obra de Cristo, a obra do Evangelho, é capaz de nos tirar da escuridão da morte e nos colocar em um caminho de vida. Então todos nós somos maus, todos nós podemos orar como esses hipócritas, todos nós podemos em algum momento da nossa vida tentar mascarar a nossa finitude, a nossa situação de seres humanos falidos diante de um Deus que é Criador. Por isso o primeiro ponto de hoje, o primeiro ensino: não ore como um filho bastardo para ser visto. Não desenvolva uma espiritualidade, uma religiosidade que seja apenas, que tenha como objetivo ser visto pelos homens. Na verdade, a espiritualidade cristã, ela é construída no ambiente privado. A espiritualidade cristã é construída de porta fechada, segundo as palavras de Jesus. É claro que a nossa vida pública, sim, tem influências naquilo que nós somos, na maneira como nós oramos, mas não ore para que você seja percebido, não ore para que você seja visto pelas pessoas, para que as pessoas ao olharem para você ou para mim digam: nossa, que cara bom, nossa, que cara religioso, nossa, que cara legal. Não, nós somos maus, nós somos pecadores falidos, e se nós temos produzido coisas boas nessa vida, é obra da graça de Deus, é fruto do Espírito Santo que tem trabalhado no nosso coração e na nossa própria vida. Então os hipócritas, eles oram para ser percebidos. A oração, ela não é um mecanismo que move a mão de Deus. Nós não oramos porque queremos que a mão de Deus se mova ao nosso favor. Eu não consigo pensar em um Deus que rasgou o seu filho numa cruz, esperando que nós, homens pecadores, ficássemos orando com vãs repetições, dizendo: Deus, me seja favorável,
Deus olha para a minha dor, Deus olha para o meu sofrimento, Deus não poupou o seu único filho, e Ele expôs o seu único filho naquela cruz ensanguentada, dizendo: vocês são amados de Deus, Deus ama a vida de vocês, e Deus se importa com vocês de maneira sacrificial. Então o objeto da oração não é nós movermos a mão de Deus, não, Deus já veio ao mundo, Deus já está do nosso lado, Deus já conhece a nossa dor, Deus já conhece o nosso sofrimento. O bastardo que não conhece Deus, que fica orando consequentemente com vãs repetições, dizendo: Deus me dê isso, Deus me dê aquilo, Deus me dê saúde, Deus me dê dinheiro, Deus me dê proteção. Os filhos amados de Deus descansam na soberania de Deus, mesmo quando as coisas não vão bem, mesmo quando as coisas não dão certo. Os filhos de Deus descansam debaixo de do cuidado de um Deus Criador, mesmo quando tudo parece que é um caos. Então os bastardos, os hipócritas, eles oram de pé nas praças, nas ruas, para que eles sejam vistos, e para que a sua oração e a sua vida pública seja apreciada. Mas tudo aquilo não tem vida, tudo aquilo não tem sentido no dia a dia dessas pessoas. A oração não muda Deus, você não é o centro da história. Quando você está orando, você não deve estar orando para que Deus mude. A Bíblia diz que Deus não tem mudança, Deus não tem sombra de variação, Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Então, quando você dobrar os seus joelhos e você estiver orando ao Deus Criador, primeiro saiba que Ele está do seu lado, saiba que Ele te ama de maneira sacrificial, saiba que Ele se importa absurdamente com você. Ah, mesmo quando eu estou movido de ansiedade, de medo, de culpa, de desespero, sim, Deus está do seu lado. Jesus fez uma promessa que Ele estaria conosco todos os dias da nossa vida, e Ele é a companhia presente de todos os dias, e Ele não vai nos deixar, e Ele não vai nos desamparar. Mas às vezes os filhos bastardos que não conhecem o Pai, eles ficam orando incansavelmente, pensando que nós, seres humanos finitos, somos capazes de mudar os planos eternos de um Deus que criou tudo, que fez tudo de maneira bela e que fez tudo de maneira muito maravilhosa. Você pode imaginar que o Deus que criou a cordilheira, o Deus que criou as águas ali em Capitólio e tudo, o mar, que criou o céu, que criou a terra, o Deus que exibiu a sua criação e a sua criatividade, o Deus que criou cores, aromas, o Deus que criou seres humanos segundo a sua imagem e a sua semelhança, será que Ele vai se sujeitar a criaturas criadas? Então o motivo da nossa oração nunca deve ser mudar Deus. Você não é o centro da história, Jesus, Ele é o centro da história, e eu e você, nós somos coadjuvantes no teatro da redenção de Deus. Deus está salvando o mundo, Deus está salvando pessoas, você não é o centro disso, Jesus é o centro disso, e nós somos coadjuvantes, nós participamos como coherdeiros, como filhos adotados da obra de redenção de Cristo Jesus. Então, quando você dobrar os seus joelhos e orar, saiba que nesse lugar que você está orando é santo, e que nesse lugar que você está orando existe um Senhor que é dono de todas as coisas, e que você deve assumir a sua postura de servo, de ser humano finito, falido, de uma pessoa que não consegue compreender todos os planos de Deus, e Deus nem sempre vai contar para nós tudo o que Ele tem a fazer na nossa vida e na história. Na verdade, o que nós temos que fazer é descansar nos braços de um Deus que nos ama, e descansar nos braços de um Deus que cuida de nós. Eu não consigo imaginar o Henrique, Felipe, quando ele estiver indo à escola, e ali ele preocupado, de repente, dizendo: pai, o senhor já comprou o material escolar? Pai, você já providenciou o lápis de cor, a canetinha? Pai, você já separou as folhas de sulfite? Eu nem sei se usa mais folha de sulfite.
Pai, você já cuidou de tudo para mim. Eu não consigo imaginar o Henrique preocupado com isso. O cuidado, a proteção, a provisão é prerrogativa dos pais. Normalmente o Felipe e a Verônica que vai cuidar de prover, que vai cuidar de proteger, que vai cuidar para que todas as coisas estejam em ordem, para que o Henrique possa ir para a escola tranquilamente, ali ele possa desfrutar de um período de diversão e de aprendizado. Se nós que somos maus, nós sabemos dar boas dádivas aos nossos filhos, será que o nosso Pai Celestial vai ser capaz de nos esquecer? Será que o nosso Pai Celestial vai ser capaz de nos dar as costas? Será que Deus vai dar de ombros com a sua dor? Será que Deus vai dar de ombros para o seu sofrimento? Será que Deus está esperando que você faça mais uma campanha para que Ele esteja perto de você? Será que Deus está esperando que você dê dinheiro na igreja para que Ele esteja perto de você? Será que Deus está esperando que você faça mais um voto, mais um sacrifício para que Ele esteja do seu lado? Não, o escândalo da cruz e o escândalo do Evangelho é: Deus decidiu habitar em nosso meio por meio da manifestação do Filho, e Ele não espera absolutamente nada de nós. Ele fez tudo o que era necessário para a nossa salvação. Qual é a nossa parte, Augusto? Creia pela fé que Ele é o teu Salvador e viva em gratidão, viva em resposta ao que Ele fez por você na cruz do Calvário. Nenhum cabresto religioso é capaz de domar a imensidão dos nossos pecados. Nenhum cabresto moral é capaz de domar o seu coração pecaminoso. Se você não se render à graça de Deus, se você não se render ao amor de Deus, você vai tentar ser o salvador de você mesmo, através de boas obras, através de boa moral, através de justiça social. Você vai tentar de alguma forma estar em paz com o seu Criador, mas essa paz com o Criador foi selada na cruz, e o muro de inimizade que nos separava de Deus foi derrubado. Jesus cravou na cruz do Calvário a cédula de dívida que te condenava. Jesus cravou na cruz do Calvário toda a dívida que você tinha para com Deus, para que você possa morar no céu e para que você possa receber de forma gratuita a salvação que Ele te ofereceu. Portanto, não ore como um hipócrita, não ore como um filho bastardo que busca apenas ser visto pelos homens. A Bíblia diz que essas pessoas já receberam a sua própria recompensa. Se você tem uma religião para que você apenas exiba para os outros aquilo que você é, aquilo que você faz, a sua recompensa é o aplauso das pessoas, a sua recompensa é o elogio que as pessoas fazem à sua própria vida e à sua própria religiosidade. Mas as pessoas que se portam dessa forma são pessoas que não conhecem a Deus. Jesus vai falar agora como deve orar os filhos do céu. Observe no versículo de número 6, de novo a gente vai se deparar com o tu porém. No versículo 6 ele diz assim: tu porém, quando orares, entra no teu quarto e fecha a porta, e orarás ao teu pai que está em secreto, e o teu pai que vem em secreto, esse te recompensará. Não vos assemelheis, pois, a eles, porque Deus, o vosso Pai, sabe o que tendes necessidade antes que vocês peçam. No versículo de número 8, ore como um filho redimido, ore como alguém que foi alcançado pela graça maravilhosa de Deus. E como que ora o filho redimido? O filho redimido, ele ora no quarto, de porta fechada. O filho redimido, ele entra no quarto e ele se dobra diante do Deus Criador. Eu queria que vocês percebessem essa dinâmica no texto. Eu já falei sobre isso aqui algumas vezes. Quando você vai orar, qual que é a sua expectativa? Qual que é a expectativa de vocês quando vocês vão orar? Ser ouvido, não é assim? Quando você ora, a expectativa é que você seja ouvido.
Você já se dobrou de joelhos e talvez, Márcia, não saiu nenhuma palavra? Olha a dinâmica do texto. Entre no teu quarto, feche a tua porta, ore ao teu pai que te ouve em secreto. Não, ore ao teu pai que te vê em secreto, que te vê em secreto. E o teu pai que te vê em secreto, esse te recompensará. Jesus está nos convidando a desenvolver uma espiritualidade privada do cotidiano. Jesus está nos chamando a deixar de lado a popularidade para que a gente possa cuidar de nós mesmos numa relação de solitude, numa relação de encontro com o Deus Criador, se derramando diariamente diante dEle. Eu não sei se você fez isso no decorrer dessa semana, mas nós estamos começando uma semana nova. Uma semana nova que você pode se relacionar com Deus através do nome do Senhor Jesus. Uma semana onde você pode romper de repente com a preguiça e falar assim: eu vou orar e eu vou orar, eu vou orar até que eu consiga orar, até que eu consiga ter uma relação com Deus. Faça da oração um hábito, faça da oração uma disciplina espiritual, uma prática de todos os dias. Determine um horário, determine um local, não negocie, não abra mão disso, porque existem muitas coisas que vão tentar nos distrair, nos tirar desse foco. Mas se você determinar um horário, se você determinar um local, e se você estiver lá, o teu pai que te vê em secreto, o teu pai te recompensará. Então, dentro dessa relação, não importa se nós somos desconhecidos dos homens, no mundo de popularidade, no mundo de like e de visualizações, talvez não seja tão importante assim que o nosso nome seja tão conhecido ou que seja tão famoso, mas nós devemos ser conhecidos de Deus, e nós devemos ter uma relação diária com o próprio Deus. É assim que vive o redimido, é assim que vive o Filho de Deus. Por isso a oração não muda Deus. A oração não muda Deus, Mayra. A oração muda aquele que está orando. Esse é o benefício da vida de oração. A vida de oração não está mudando os planos de Deus, mas a vida de oração está me moldando para que eu viva de acordo com os planos e com a vontade de Deus. Se você reconhece que você é mau e que você é pecador, a única forma de você vencer isso é numa vida constante e diária de relacionamento com Deus. E a forma pela qual o cristão se relaciona com o Pai é através de uma vida de oração, é através do nome de Jesus. É dessa forma que nós, filhos de Deus, nos relacionamos com o Senhor. Então, não abra mão de uma vida de oração. Amém? Amém. Aline, Caio, sejam bem-vindos. Bom tê-los aqui entre nós, tá bom? Que legal. Você consegue viver sem oxigênio? Não, por poucos minutos, né, Carol? Ou segundos, não sei exatamente qual é o tempo que nós seres humanos somos capazes de viver sem respirar. Graças a Deus nós estamos saindo, assim esperamos, né, desse período de pandemia, Covid e etc. E esse vírus maldito, ele atacou aqueles que ficaram contaminados, né? Ou todos nós ficamos contaminados, não sei como que é essa divisão, contaminados pelo vírus, pela vacina e por aí vai, mas essa é uma outra discussão. Mas ele atacou fortemente as vias respiratórias. O ser humano precisa do ar para poder respirar. Se você entender que você nasceu de novo, que você foi alcançado pela graça de Jesus, a oração é o oxigênio da vida espiritual. Se você não ora, você não está vivo na sua vida espiritual. Se você não alimenta da palavra, se você não lê a Bíblia regularmente, você não tem forças, você não tem vitalidade espiritual, porque você não vai ser moldado por Deus. A forma
como nós somos moldados por Deus é através da palavra dEle. E a forma como isso se sustenta na vida cristã é através de uma vida de oração. Por isso, não fique orando com vãs repetições, mas a oração é uma relação, é um relacionamento que nós temos com o Pai, através da pessoa maravilhosa do Senhor Jesus Cristo. Portanto, eu quero encerrar essa mensagem dizendo: não ore utilizando vãs repetições. Deus vai moldar homens falidos através de uma vida diária de oração. Então, ore como filho de Deus, ore como alguém que foi alcançado pela graça de Jesus. E neste processo diário, nesse processo de todo dia, que você, que eu, que a gente seja moldado segundo a vontade de Deus, para que a gente possa dizer como Jesus disse na sua oração: Pai, que a tua vontade seja feita na terra, assim como ela já é feita no céu. Então, o meu desejo não é que você consiga ganhar muito dinheiro nesse ano de 2022. O meu desejo não é que você tenha muita saúde, não que você tenha apenas o carro do ano ou a casa mais legal. O meu desejo é que você seja um filho de Deus que ora todos os dias, um filho de Deus que nega a si mesmo todos os dias, um filho de Deus que diz não ao pecado por conta de uma vida de oração, e vive para todo sempre, e vive para a glória de Deus. E a casa, bebida, comida, prosperidade financeira, isso vem como uma consequência. Nós não estamos procurando, nós não estamos preocupados com o que vamos comer, com o que vamos beber ou com o que vamos vestir. Essa preocupação é daqueles que não conhecem a Deus, essa preocupação é daqueles que estão sendo engolidos por um mundo de consumo e por um mundo de vaidade. Nós que somos os filhos de Deus, nós descansamos na providência de Deus e sabemos que tudo o que nós precisamos, Ele proverá na hora certa, no tempo certo, no momento certo, e tudo o que Ele nos der será para que a gente desenvolva nessa terra uma vida de serviço, de amor e de generosidade, para que Cristo seja conhecido e o nome dEle seja famoso entre todos os povos e entre todas as pessoas. Tá bom? Amém. Que Deus nos abençoe. Nós vamos cantar mais um momento aqui. É possível, Pri? Então, nós vamos cantar uma música. Sim. Logo em seguida faremos a apresentação do Henrique. Amém. Quem pudesse colocar de pé, a gente vai cantar esse louvor novamente, que é uma versão aí do Pai Nosso, né? E outras palavras para caber na melodia, é uma versão do Pai Nosso. E como o pastor trouxe, a gente tem que ter uma vida de oração. E quando a gente não tiver forças para orar, Deus deixou, né? Jesus deixou uma oração para a gente, que é a oração do Pai Nosso. Então a gente pode se render também a Deus. Aquele momento que você não tem palavras, busca as palavras que Ele deixou para a gente. Amém? Do Santo, venha o teu reino. Dá-nos hoje o alimento necessário para viver, o pão de cada dia. Perdoa os erros que temos cometido, como severas, mas livra-nos do mal. Venha o teu reino, faça a tua vontade, seja assim na terra como é no céu. Venha
teu nome seja mantido santo, venha o teu reino. Dá-nos hoje o alimento necessário para viver, o pão de cada dia. Perdoa os erros que temos cometido, como perdoamos quem nos ofendeu. Não nos deixes cair em provações severas, mas livra-nos do mal. Venha o teu reino, faça a tua vontade, seja assim na terra como é no céu. Venha o teu reino, faça a tua vontade, seja assim na terra como é no céu. Porque o reino, o poder e a glória são Deus para sempre. Porque o reino, o poder e a glória são Deus para sempre. Acreditem, a vontade de Deus é a melhor para nós. Ele é o nosso Pai, que nos ama de forma profunda e de forma muito maravilhosa. Quero convidar o Felipe aqui, a Verônica, o Henrique. Podem vir aqui à frente. Quer vir aqui também, Pri, para me ajudar? Querem falar alguma coisa? Fiquem à vontade. A Verônica, ela tem um testemunho muito bonito. A Verônica, ela não poderia ter filhos. Inclusive... Quer contar, Verônica? Quer contar, ver o testemunho? Vai lá. Boa noite, graça e paz, igreja. Eu fico um pouco emocionada. Não estava preparada para falar, mas eu não podia ter filhos. Meu sonho de toda mulher é ter um bebê. E quando o médico falou para mim que seria muito difícil, eu só clamei a Deus, porque a última palavra é dele, né? O médico pode falar, mas a última é do Senhor. Então, eu só confiei em Deus e esperei. Até o momento que eu voltei com o meu médico e tinha que refazer uma série de exames, e ele falou, se for possível a gente tentar, teria que gastar um dinheiro absurdamente, e naquele momento a gente não tinha. Mas, de qualquer forma, eu falei, Deus, se for da tua vontade, a gente... O Senhor vai preparar também esse valor, e eu vou tentar fazer esse tratamento para ver se eu consigo engravidar. E esperando para fazer o exame, para poder ver se a gente ia conseguir fazer, se desse certo ou não. E eu falei, meu Deus, eu acredito que eu fiquei nervosa. Eu falei, eu acredito que é por isso que não está dando certo o exame, precisava ter um preparo. E mal eu sabia que o Cauã já estava no meu ventre. E para a honra e glória de Deus, o Cauã, foi uma gravidez muito difícil. Eu tive que ficar de repouso absoluto.
Então, às vezes, a gente acha... A luta é muito difícil, vem momentos na nossa na cabeça, pensamentos negativos, e falar, não vou conseguir, não vai dar certo. O inimigo tem muito disso, de colocar coisas na nossa cabeça, pensamentos negativos, e dizer mesmo, para a gente esquecer das promessas que Deus tem na nossa vida. Então, o que eu quero dizer para vocês, que o médico falou, resumidamente, irmãos, o médico disse que eu não podia ter filhos. Mas hoje o meu Deus me deu essas duas bênçãos. É muito legal. E nós vamos orar apresentando. Pode desligar, Pri. Nós vamos orar apresentando o Henrique ao Senhor, né? Verônica e Felipe. Assim, acho que o desafio maior para nós que somos pais é inspirarmos os nossos filhos no caminho do Senhor. Então, quando a Bíblia fala, ensino a criança no caminho que deve andar, ensinar no caminho não é dizer apenas quais são os caminhos bons, mas é fazer com que eles espelhem a vida do papai e da mamãe numa relação com Deus. Então, se nós orarmos na nossa casa, nós vamos ensinar os nossos filhos sobre oração. Se nós lermos a Bíblia, a palavra de Deus, com regularidade, os nossos filhos serão, eles vão ver esse desenvolvimento, né, Henrique? E eles vão aprender através de uma prática diária. Se nós formos generosos com os nossos amigos, com os nossos vizinhos e com os nossos parentes, os nossos filhos serão generosos. Então, o nosso maior desafio é criar um ambiente tão entregue ao Senhor Jesus, sempre lembrando que nós somos falhos, nós somos pecadores. Na verdade, nós cremos em Jesus e nós temos uma vida em agradecimento a tudo que Ele fez por nós. Não é moralidade, não é moralismo, não é falar, você tem que ser assim, você tem que ser assado. Não, o que eu quero que os meus filhos, o legado que eu quero tentar deixar para eles é que eles amem a Jesus mais do que as coisas, é que ele ame Jesus acima de tudo. E se nós realmente chegarmos no final da nossa vida e a gente vê isso é sucesso, isso é uma vida bem sucedida aos olhos de Deus. Então, ensinar no caminho, né, Henrique, a gente poder mostrar para eles os valores do reino de Deus no meio de um mundo mau e no meio de um mundo caído. O que eles vão ser, o que eles vão ter, o que eles vão conquistar, Deus, o nosso Pai Celestial, sabe que eles necessitam de todas essas coisas, e Deus vai cuidar de prover todas essas coisas. É com essa sensação, essa ideia de nós somos frágeis, nós somos peregrinos e dependemos de Deus em todas as coisas, tá bom? Então, esse é o meu desejo para o Henrique, para o Cauã, e agora nós vamos orar. Se vocês puderem se colocar de pé, coisa linda. Nós vamos orar. Se você puder estender as suas mãos para cá, peça ao Senhor para que Deus possa abençoá-lo de uma forma muito especial, tá bom? Vamos orar. Pai, nós consagramos o Henrique ao Senhor nesse momento. Sabemos que ele é obra das tuas mãos, um grande milagre na vida da Verônica e do Felipe. Senhor, ele foi tecido desde o ventre da Verônica, e agora nós entregamos, nós consagramos ele ao Senhor. Que todos os caminhos do Henrique, Senhor, sejam envolvidos pela tua graça, pelo teu amor. Que o Senhor esteja cuidando dele por onde ele estiver, por onde ele andar. Que ele cresça, Senhor, em graça, em sabedoria e em estatura diante de Deus e diante dos homens. Pai, que todas as bênçãos do Senhor sejam derramadas sobre essa família, e que todas as gerações do Felipe e da Verônica sejam abençoados por Ti, que eles recebam a Tua bênção. E nós oramos, ó Pai, no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e consagramos o Henrique ao Senhor, em nome de Jesus. Amém e amém. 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 Pode tirar, mano. Aí, ela é minha daqui. Vai lá, olha lá.
Eu queria que viesse o seu Laércio também, a esposa, e o tio Donizete também, a Cleide, para que a gente possa tirar uma foto aqui com os avós também. Vem cá, seu Laércio, tia Cleide. Tudo bem, seu Laércio? Tudo jóia, tudo bem? Quer chamar o irmão da Verônica? Acho que não. Não vai dar? Vem cá. Tira o pedestal, Pri. Vem. Vai lá. Fica aqui, seu Laércio, do ladinho dele, ó. Vai lá. Tira a máscara? Não, você que sabe. Tira pra ficar bonita na foto, lá. Mais juntinho. Aí, legal. Deus abençoe, Fê. Deus abençoe vocês, tá bom? Obrigada. Deus abençoe, Fê. Deus abençoe muito. Obrigada mesmo. Que é isso. Deus abençoe. Viu, meu irmão? Obrigado. Amém. Vocês podem se assentar mais um minutinho. Nós temos um outro momento bem especial também. Eu quero convidar a Rafa a vir aqui à frente. Ô, Rafa, você está de 36 semanas e as irmãs, aí não sei como que foi isso aí, preparar um presentinho. Sim, ô Mene, você consegue pegar o presentinho da Rafa? É. Consegue? A Rafa e o Calazans, irmão, são umas bênçãos nas nossas vidas. E essa barrigudinha aqui está de 36 semanas, quase 37, e as irmãs se mobilizaram para abençoar a vida de vocês. Nós fizemos ali um kit com fraldas, com algumas coisas, e nós vamos estar orando para que Deus abençoe a vida da Catarina, que ela venha com muita saúde. Pode ir, pode. Quero agradecer às irmãs, viu, pela generosidade de vocês, pela bênção que vocês são para a nossa comunidade. Nós vamos estar orando pela Rafa, pela Catarina, né, Augusto? Sim. Então você pode estender as suas mãos também, nós vamos estar orando. A Rafa ficou de repouso, teve um descolamento, né, Rafinha? Mas para a glória do Senhor, ela está aqui hoje na igreja e no tempo certo, Deus vai trazer a Catarina ao mundo. Então nós vamos estar orando por essa família, amém? Deus Todo-Poderoso, nós queremos te agradecer, ó Deus, pela vida da Rafa, pela vida da Catarina, Senhor, do Luca, do Calazans, dessa família, Senhor. Eles são um presente de Deus para a nossa comunidade. Então, que o Senhor, ó Pai, esteja preparando, ó Deus, o parto da Rafa, abençoando, Senhor, esses médicos, esses enfermeiros, ó Deus, e que a Catarina, Senhor amado, venha a este mundo, ó Deus, com muita saúde, ó Pai, e trazendo muita alegria, Senhor, para essa família, ó Pai. Que o Senhor abençoe, ó Deus, essa família com toda sorte de bênçãos do alto céus, ó Deus. Eu quero, Senhor, também, amado, orar por essas irmãs, ó Pai, tão generosas, ó Deus, que trouxeram, Senhor, essas fraldas, ó Pai, e que abençoaram, Senhor, essa família. Que o Senhor esteja aumentando o celeiro de cada uma, Senhor. Muito obrigada, Senhor, pela nossa igreja e por essas irmãs, ó Deus. Nós oramos e nós abençoamos essa família no nome de Jesus Cristo. Amém e amém. Deus abençoe vocês. Fala, Deus abençoe. Amém. Obrigado. Oh, Rafa, Deus abençoe. Posso agradecer? Claro. Boa noite. Eu queria agradecer a todos por esses presentes maravilhosos. Primeiramente a Deus, né? Por ter colocado a gente aqui, nossa família, junto com vocês. Desde o primeiro dia que nós estivemos aqui, nós tivemos muitas conquistas. Eu não estou falando de nada material, eu estou falando com relação ao Espírito, com a relação de estar com Deus,
de ter confiança, de saber que as coisas vão dar certo. E todas aquelas portas que se abrem ou que se fecham são por Deus, não são pela nossa vontade. E aquelas que se fecham também, eu sei que Deus vai me dar uma outra melhor, né? A gente tem conquistado muitas coisas, tivemos algumas dificuldades, mas todas elas foram sobrepostas aí. Temos tido uma vida digna junto com a igreja. Isso tem sido maravilhoso. Estar na presença de vocês é muito bom. Queria agradecer, vocês são fantásticos. Vocês são demais. Obrigado mesmo, de coração. Amém, glória a Deus, é isso aí. Vamos adorar ao Senhor. Cadê o grupo de louvor? Vamos encerrar com festa, né, Augusto? Nós vamos orar e logo depois da música está encerrado. Agradeço a todos os irmãos, amigos que estiveram aqui hoje. Deus abençoe, foi um prazer enorme, viu, seu Laércio, ter você, sua família e todos aqui conosco. E ô, tio Paulinho, vem orar por nós aqui, meu irmão. Sei que você está de folga hoje, mas vem aqui. Minha família é uma bênção, viu, Gilmar? Tem pastor na minha família, tem irmãos que tocam, tem prima que canta, meus primos cantam. É uma bênção, viu? É. Rapaz, irmãos, vamos orar, queridos. Pai, no nome de Jesus, somos gratos a Ti, ó Deus, pela oportunidade, pelo privilégio, Deus amado, de nessa noite podemos, ó Deus, adorar, louvar e bendizer o Teu nome, Senhor. Por tudo quanto temos ouvido e visto nessa noite. Continue, Senhor, abençoando a vida, Deus amado, desse trabalho, desse ministério. Na vida, Deus amado, dos nossos irmãos, Senhor, continue abençoando e derramando as Tuas ricas bênçãos, ó Pai, sobre cada vida e sobre cada coração. Pai, dê uma semana de paz, uma semana abençoada na vida de cada um dos nossos irmãos. É o que nós te pedimos e te agradecemos no nome de Jesus. Amém. Vamos cantar com muita alegria, hoje é um dia de festa, né? Um dia onde a gente apresentou o Henrique, a gente teve aí o presente para a Rafa, então vamos louvar ao Senhor. Já tá calor, né, hoje, Johnny? Propício, 1000 graus, mas que sejam 1000 graus de unção nas nossas vidas, amém? Vamos lá. Aleluia, o som
presença dos anjos sempre eu te louvarei. Vem cá, crianças, vem cá dançar. Te louvarei. Mesmo estando em guerras, vou celebrando minha vitória. Eu te louvarei. Te louvarei. Sobre toda a terra, novo som se ouvirá. Tua alegria, força pra continuar. Deus te encerrado. Amém. O Augusto está chamando os avós para virem aqui tirar uma foto de novo. Vem cá. A família inteira? Só os avós? Vem cá, então.